aí, galera. Eu vim um pouquinho mais pra frente de onde eu tava, de onde eu fiz o vídeo pra vocês ali da igrejinha. A igrejinha, ela tá bem lá na ponta lá, ó, tá vendo? Aí eu peguei o carro e vim um pouco mais pra frente. E olha que legal esse esporte aí, né? Eu não sei o nome, mas olha que bacana. Tem uma praia de Olinda que eu fui, o pessoal tava praticando esses esportes, né? Mas aí começou a chover, eles recolheram. E olha aí, ó. Eu vou estar chegando lá perto, aí eu abro o vídeo lá de perto, é bem melhor, né? Bem legal, né, galera? Muito bacana mesmo. Você vê, eles enchem, né? Eles enchem, fica cheio as laterais. E é bem sossegado, né? Você vê que tá, o vento tá bem forte, mas eles vão bem na manha na água, né? Mas é isso, galera, vou estar encerrando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Praia de Tamboré, né? Aqui em Pernambuco. E até os próximos vídeos.